pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E hoje, olha, eu vim num lugar diferente mostrar as plantas para vocês. É o Guanabara, tá, gente? Olha, tem bastante coisa por aqui. Vamos dar uma olhadinha nos preços das plantinhas do Guanabara. É a primeira vez que eu faço vídeo nesse mercado. Mas olha, antes quero pedir a vocês para não esquecer de deixar aí, ó, deixa o like, tá, gente? É muito importante pro canal. Deixa também um comentário, tá bom? Se você não for inscrito no canal, inscreva-se. E assim, toda vez que eu postar um vídeo por aqui, você vai receber aí no seu celular. Então, sem mais enrolação, agora porque... Então, gente, para começar, vou dar uma passada aqui com vocês. Ó, esse aqui também acho bonito. Só para mostrar o que que tem por aqui. Ó, só para vocês terem assim uma ideia, né? Às vezes eu tenho que desviar aqui, pessoal. O pessoal tá comprando todo lugar que tem plantinha, né, gente? Tem sempre pessoas amantes de planta como nós. Ah, é comprando, né? Tem algumas promoções aqui, tá? É um lugarzinho bem aconchegante, esse cantinho aqui. E não é só aqui não, gente. Tem mais coisas mais pra lá que eu vou estar mostrando pra vocês. Então vamos lá. É, planta de Pladêmia tá custando R$ 12,99. Ela tá sem flor, tá bom? Aqui também, vamos ver aqui, temos a Bigônia. Bigônia tá R$ 10,99 no pote 11. Mas essas aqui estão mais bonitas, olha. Bem vermelha, olha o colorido delas. Que bonito. Então, de repente, você tá, né, querendo fazer suas compras no Guanabara, você pode dar uma olhadinha nas plantinhas, né? E ver se encontra uma promoção bacana para levar alguma coisa. Planta Antúrio, do pote 15, R$ 29,90. E aqui também tem alguns coleus. Ó, tá R$ 19,00, pote 11. Eles são pequenos. E aí tem também aqui o Lírio da Paz. Deixa eu ver se acho preço. É aquele miudinho, né? Lírio da Paz, do pequenininho, tá R$ 6,99. Olha aqui, ó. Tá com algumas florzinhas. E tem também o maior, que tá R$ 12,99 do pote 15. Agora vamos mais pra frente. Aqui tem bastante Lírio da Paz. Tem também essa palmeira chameodora aqui, que tá R$ 12,98. A palmeirinha. E tem também a peperomia melancia, que tá R$ 24,90. Vamos ver aqui a pata de elefante, tá R$ 19,90. Só que ela tá no potinho 11, ela é pequenininha, gente. Aqui os preços, eles não estão iguais de outros lugares que a gente vê, né, gente? É, planta Antúrio Black tá R$ 29,90. O Antúrio Black, ele tá bem black, ó, tá bem bonito. E a gente sabe que a gente encontra preços mais em conta, mas a gente gosta de olhar também, né, gente? Já é legal a gente poder dar um passeio, ficar por dentro, né, do que tá acontecendo. Olha, tem uma oferta de Antúrio do pote 12, que de R$ 19,90 tá saindo por R$ 9,98, né? Esses Antúrios aqui, ó, que tem flores de outras cores que não seja black. Tem até um aqui que tá, que é black também no meio, tá meio murchinho. Certamente, né, são aquelas plantinhas que ficam no mercado, não vende, e eles colocaram aí, ó, metade do preço. Dá para levar para casa e dar uma recuperada nele, né? É, tem as espadinhas também. Deixa eu ver se tem preço. Não tô vendo o preço das espadas. E tem essa meucuca, que tá R$ 19,90 do potinho 11.
Aí tem aqui também, gente, ó. São as jiboias. Deixa eu ver se tem preço nas jiboias. Algumas coisas, gente, não tem preço. E não tenho uma maquininha aqui perto para poder estar olhando para mostrar aqui para vocês, tá? Então, o que tiver preço eu vou falar. E o que não tiver, fica só pra gente dar uma olhada por aqui. Planta rosa do deserto do pote 15. Tá saindo por R$19,90. Não é enxertada não, mas ela tá bem grande. Elas têm algumas que estão com botões. Tá bem grande, ó. R$19,90. Até que a rosa do deserto. Caldex tá ficando capricho. É um caldex aí. Grande. Caldex. Isso. E aqui tem a Terezinha, dessa Terezinha rosa. É uma coisa mais linda. Eu tenho ela em casa. Ela é muito linda. Ela fica mais tempo aberta, né? É, tá R$24,90. Essa cuia aí, a cuia R$21. Peperoni mexicano, esse não tá sem preço, né? Cadê a peperoni? Essa daqui, ó. Deixa eu ver. E tem essa, esqueci o nome dela agora. Depois eu boto na tela pra vocês aí. Essa aqui também tá sem preço. Tem algum lugar perto? Acho que não, né? Pra ver preço. Aqui é meio complicado pra ver preço. Primeira vez que a gente faz vídeo por aqui, a gente tá um pouquinho atrapalhado, gente. Olha, vamos ver aqui, ó. Spatifilum de R$39 por R$29,90. Será que é esse aqui? Eu acho que é esse, né, gente? Nome científico, né? Que eles colocaram aqui na planta. E tem também a calanchoe dobrado do pote 15, que tá saindo por R$9,98. O lírio tá num preço legal, hein, gente? A planta do lírio variado do pote 12 tá saindo por R$9,98. Tem dessa corzinha vermelha, né? Que é um pouquinho mais raro de encontrar. Olha, esse rosa, nesse tom aqui, também eu ainda não tinha visto. E tem no branco. Aqui que legal, gente. Oi? R$12,99 a Peperomia Scandes, tá, gente? Ele acabou de ver, na, achou, conseguiu achar uma maquininha. Olha esse lírio. O outrozinho que tá abrindo aqui do lado, tem uma corzinha bem clarinha, né? Tipo branco. Ó, tem branco também, ó. Ainda não tinha visto o branco. Tá bem bonito os lírios, né? Todos com flores. E agora, gente, eu vou passar para o outro lado para mostrar mais plantinhas para vocês. Fica aqui na subida da escada. Qual o nome desse lugar aqui? Esse aqui é o Guanabara da Barra da Tijuca. É o Guanabara da Barra da Tijuca, tá, gente? Avenida das Américas, lá. Avenida das Américas, lá, ó. Tá? De repente, você tá por aqui, né? Pra quem mora, né? A gente gosta de estar fazendo vídeos em lugares diferentes para alcançar mais pessoas. Planta rosa do deserto, né? R$19,99. Sem flor, tá? Aqui também, gente, tem plantas e ervas aromáticas. Tá R$5,99 as ervas aromáticas. Pimenta tá R$14,99. O alecrim tá R$19,90. Pote 15. A Begônia Rex do pote 6 de R$2,99 tá por R$1,99. Ela é bem pequenininha, né? Miudinha assim, ó. Aqui também tem algumas suculentinhas do potinho 6. Tá pegando aqui pra mostrar. Elas estão um pouquinho mirradinhas. Aqui não é Cotyledon pendens. Ai, gente, eu gosto dessa plantinha, mas olha, ela não gosta de mim. Ai, ai. É tão difícil de achar Cotyledon, né? Eu quase. Eu, primeira vez que eu vejo mercado. Mais é, mostra essas aí de trás. Mais completinha, viu? É, só não tem a Cotyledon assim, aqui. Não é que eu achei a Cotyledon, gostei.
por R$1,99. Pega ela aí de novo. Ó, tô eu criando que planta, pula no carrinho, gente. Que é isso? Ó, tem esse aqui. Acho que eu vou levar, gente. A cotiledon. Vou tentar de novo. E essa aqui. Não, você pode... é bonito, né? Esse ele é pendente, fica lindo. Mas eu comprei uma, mas não dei sorte. Vamos ver aqui os cactos. Planta cactos. Tá R$3,99. Pote 6. Esse aqui, ó. Ah, tem um coração amaranhado aí, né? Aí, gente, como é que... Os cactos são dos mais comuns, né? Daqueles que vocês estão acostumados a ver. Agora aqui não tá falando qual o preço dessas aqui, né? Dessa aí não tá falando, não. Essa aqui acho que são as Stapeliers, né? É. Não tem. E aqui, gente, tem também essas flores, arranjos, né, de flores de corte. É, tá saindo a R$29,90, né? Acho que tá na promoção, né? Ó, vou mostrar assim, devagar, para vocês poderem apreciar melhor as cores. São lindas. Olha essa rosinha, que linda. Ó, vermelhinha. É isso mesmo, gente. É uma promoção aqui de R$29,90, tá? Parece que o buquê custa R$59,90, mas parece que tá numa promoção que eu entendi aqui. E aqui tem mais calanchô e dobrado, pote 11, dentro do mercado. Olha esse tom de rosa, né? Tá bem vivo, tá lindo, né? Bem bonito. Tem branquinho. A branquinha é tão difícil de achar, né? Não sei. Desse jeitinho aqui? Não sei se eu tô enganada. Costumo ver assim, não. Dessa branca, não. E essa amarelinha também tá diferente. Aqui também tem algumas orquídeas. Eles arrumaram assim, olha que legal. O bonitinho. E vou dando a volta para poder mostrar melhor para vocês. Aqui fica bem no meio do mercado. Perto aqui do setor de... Ó, da parte de legumes, produtos orgânicos, né? Do hortifruti. Lindo, interessante, que lindão. E as orquídeas aqui também estão bem bonitas. Me chamou muita atenção essa aqui, ó. Esse arranjo que eles fazem, né? Colocando três orquídeas. Uma cascata para cada lado, né? Três cascatas. Essa cor tá lindíssima. E aqui na entrada do mercado também tem algumas orquídeas, assim, já embaladas para presente, tá R$45,90. É a orquídea Phalaenopsis do pote 12 para presente. Tá bonita, hein? O precinho tá um pouquinho alto, né? Mas a região aqui, né, gente? É Barra da Tijuca, né? É, isso daí também tá o mesmo preço, R$45, né? Vou mostrar devagar para vocês verem as flores tão bonitas. Essa daqui. São bem novinhas, né? Ó. Linda. Linda, linda. Essa. Tem na parte de cima também. Olha esse arranjo de orquídea, que lindo. Orquídea branca, né? Colocaram
pelo que eu vi ali, colocaram mais de uma, né? São três, eu acho. Interessante o arranjo. Planta Phalaenopsis, eu acho que essa daqui, que tá R$159. Planta Phalaenopsis cascata, do pote 15, tá R$59,90. Aquela lá, ó, linda. Nossa, tá grande, né? É, mostra aqui mais de pertinho, pessoal, poder ver. Olha, gente, que lindo. É um amarelo bem clarinho. Tá R$59,90 e tem outras cores também, né? Aquelas lá também... Ah, não. Aquelas lá já são outro tipo. Essa daí é a cascata. Tem também o lírio. Tá R$15,00 do pote 16. Esse lírio rosa. Olha que lindão. Bem bonito, né? Tem botõezinhos pra abrir. Aí tem aqui também planta orquídea Phalaenopsis, gente. Por R$39,90, ó. É o pote 12. Vou mostrar mais de perto para vocês poderem ver a cor das flores, né? Olha essa. E a cúrcuma tá R$19,90. Planta cúrcuma. Bonita, né? Ela tá bem grande, tem várias hastes. E a flor tulipa, que tá R$24,90. Ah, eu acho linda, né? A tulipa. É chique, né? É muito chique. Gostei dela. Olha, ela tá embalada pra presente também. Tulipa, e também. É tulipa? É tulipa. E olha a monstera aqui, gente. A monstera oblíqua tá R$14,99. Essas folhinhas são muito lindas, né? Diferentes. Ó, ela tá bem, bem grandinha. O pote é 15. E tem também a roseira, que tá por R$24,90. É a roseira mini do pote 13. A corzinha rosa, né? Bem clarinho bebê. Um outro tipo de rosa com tonalidade um pouquinho mais acentuado. E esse rosa pink. Agora uma olhada aqui na planta Calanchoe do pote 11. Tá por R$3,99. Preço tá bom, né? Calanchoe do pote 11. Tem umas cores... um pouquinho diferente do que eu tô acostumada a ver aqui. Olha essa. Linda, né? Essa Calanchoe. Esse rosinha matizado tá muito lindo. E esse amarelinho que tem um fundozinho, ó, vermelho. Além de ter também as cores que a gente já está acostumado a ver, como vermelho, branco, rosa escuro, rosa claro. Por R$3,99, né? Uma Calanchoezinha diferente. Com a floração um pouquinho diferente. É legal, né? Aqui tem mais orquídeas. Essa aqui é a Phalaenopsis Mini do pote 9. Tá R$29,90. Tão bonitinhas também as flores, né? Então, estão fresquinhas. Então, né, gente? Aqui é a Barra da Tijuca, tá? Por isso que o preço é um pouquinho mais elevado, assim, para quem tá acostumado aí nos Carrefour, né? Alcântara... estranha bastante preço, mas eu acho legal, pelo menos eu vim por aqui e resolvi fazer esse vídeo aí pra vocês, tá bom, gente? Só pra mostrar pra vocês o que tem por aqui e também pra quem de repente mora, né, pelas redondezas aqui, poder também saber, tá? É a primeira vez que eu faço vídeo assim no Guanabara, eu fiquei sabendo que tinha plantas também no mercado aqui.
tive curiosidade de vir dar uma olhada, tá bom, gente? Então, esse é um vídeo curtinho, mas é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E se você gostou, deixa uma curtida aí pro canal Cash Food das Plantas, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo. Bye, bye.